E aí, meu camarada? Estou fazendo esse vídeo para todos os cidadãos trabalhadores da EMAI e um alerta a toda a empresa e literalmente ao senhor José Aníbal. E esse é um recado a você, José Aníbal. Fui mandado embora em 2011 sem direito a nada por esse cidadão que não era e não é o meu patrão e não é patrão de ninguém da EMAI. Como secretário de energia, esse pilantra, esse safado, esse sem vergonha, promoveu demissões, inclusive de gente com problemas de saúde. O trabalhador desesperado, o trabalhador pressionado, o trabalhador demitido. E ao mesmo tempo, dois cidadãos dentro da empresa ganhando dinheiro por indicação política. O senhor Ivan Renato de Lima, que na época fazia parte do COS como engenheiro, e Ivan Matheus Aquiles Gomes, irmão do secretário adjunto na época de José Aníbal, o senhor Ricardo Aquiles Gomes. Fui demitido sem direito a nada e muita gente dançou. Ao mesmo tempo, o senhor José Aníbal me processou por calúnia, difamação, aquela velha história que todos fazem contra qualquer cidadão que vai contra o sistema. José Aníbal não foi em nenhuma das quatro audiências. Como secretário, ele se achava o tal. Tudo gravado. O fato, o retrato, o registro. Pedro do Jurídico sabe da história. Donato Locapsi sabe da história. Luiz Carlos Chiocci, o presidente, sabe da história. O anterior presidente Ricardo Borsari sabe da história. Chicão, presidente do sindicato, sabe da história. O grande percussor do acordo feito entre José Aníbal e Silvano sabe da história. E atualmente, o advogado de José Aníbal, Ailton Trevisan, era o interlocutor. E aguardando um acordo que já tinha sido feito, no qual eu tive que me humilhar para não expor as pessoas da EMAI para poder fazer o acordo. E o acordo foi feito. O fato e a tristeza. Pedro, do jurídico da EMAI, fez a sua parte. Já o Donato foi o grande sem vergonha. O grande safado, o grande pilantra da empresa, no qual acabou prejudicando o meu acordo com esse político. Não importa. Agora já passou o tempo. O fato é, se arrependimento matasse, eu estaria morto agora. Porque eu quis defender, eu quis poupar qualquer incidente com Donato e com Pedro. Por quê? Porque eu sou alguém que defende a categoria trabalhadora e não sou sindicalista. Eu apenas tenho decência, essência, dignidade. E para não expor o Pedro e o Donato, eu esperei e o Donato me enrolou. Quando assumiu o novo presidente, já era tarde. Agora o senhor José Aníbal, através do seu assessor Silvano, que saiu fora, colocaram o advogado Ailton Trevisan. E sabe o que Ailton Trevisan disse, para minha surpresa? Porque tudo que eu estou pedindo, pedi para o advogado, não foi a questão de pegar os meus direitos do acordo que foi feito, não. É para fazer uma fala, para conversar literalmente com José Aníbal, porque eu tenho decência. Eu cumpri a minha parte no acordo junto com José Aníbal. Cumpri a minha parte depois de ser humilhado. Tá aí o processo. Tá aí o acordo assinado por mim. Dizendo que eu não posso nem fazer nenhum vídeo contra José Aníbal. José Aníbal rompeu esse acordo. Porque, na verdade, ele fez eu assinar, eu, na minha humildade, na minha decência. Só que ele esqueceu de um detalhe. Eu não sou otário. José Aníbal, o senhor vai ter que conversar comigo, porque eu tentei falar com o senhor praticamente um ano tentando. Silvano pulou fora, o seu interlocutor e o grande amigo meu. Esse cara merece todo o meu respeito. Assim como Pedro, do jurídico da EMAI, merece
todo o meu respeito. Donato, eu quero que Donato vá pra puta que pariu. Donato é um canalha. Donato é um safado. Se esse cara tivesse feito a parte dele, eu não estaria aqui hoje. Mas quem tem que resolver não é Donato, é José Aníbal. E na conversa com o advogado de José Aníbal, que eu só estava estúpido numa reunião com ele, para evitar que esse vídeo que eu estou fazendo agora fosse feito, veja só o que disse Ailton Trevisan, hoje é dia 13/1, veja o que ele disse no dia 8/1, segunda-feira passada. Ouça com atenção. Boa tarde. Ailton? Ele. É Lourivaldo, tem 2 minutos? Oi. Tudo bem? É Lourivaldo, antes de mais nada, um bom ano pra você, um feliz ano novo pra você, cara, a gente não teve tempo de falar, né? Obrigado. E toda a sua família. Eu tô ligando pra você pra aquela questão lá do Zé Aníbal, que eu tive lá no comitê dele, e voltou pra você a situação. Olha, esquece, eu não vou te atender mais, você procura seus direitos. Por quê? Porque eu não tenho nada para acrescentar e ao que eu sei, ao que eu vi, ao que eu estudei, eu não tenho mais nenhum direito. Você fica à vontade para procurar os seus direitos. Mas a minha questão não é procurar os direitos, é conversar pessoalmente com o Zé Aníbal, porque eu tenho um acordo com ele, acho que você participou desse acordo, né? Ele não quer conversar mais. Ele não quer conversar mais? Não quer conversar mais. E como é que eu faço? Faço o que você quiser, por um advogado. Mas, se puder, por favor, me ligar mais, eu te agradeço. Nossa, eu te ligo, te dou um feliz ano novo, gostei de você me atender, se gostar de respirar, irmão. Não, tá com você também, mas eu não posso, não vou conseguir resolver seu problema. E quem é que pode? Eu não consigo, não sei. Porque voltou para você a situação, por isso eu só tô te ligando, porque voltou para você, senão eu nem teria ligado, você sabe disso melhor que eu. Eu vi que não há. Porque tudo que eu estou pedindo, inclusive eu estive lá no comitê, é só uma conversa pessoalmente com o Zé Aníbal para evitar transtorno, para a gente resolver isso, né? Como camaradas, como pessoas comuns, como pessoas, né, normais, né? Sim, sim. Eu falei com ele hoje, com o presidente, e ele disse que não há o que falar, porque o que tinha que ser decidido já foi decidido lá pelo. Não, é que eu tenho um documento dele assinado por ele. De minha parte está feita, ficou só dependendo dele fazer a parte dele. A questão jurídica eu sei muito bem. Inclusive, deixei pendente na EMAI, lá com o Pedro. Inclusive, eu até falei com o Silvano na época, antes dele falar que o Pedro era o contato, né? E o presidente da EMAI seria o segundo contato. Mas, como é uma questão jurídica, né? Então eu não quis nem entrar em detalhes. Então, o Pedro está sabendo tudo isso, né? De pronto. E nesse meio tempo, houve um acordo entre eu e o José Aníbal. Ele sabe, eu tenho até documento assinado por ele. Tá bom, eu só estou te dizendo que eu não posso fazer mais nada. E o José Aníbal falou que não vai conversar comigo, é isso? Falou que não vai, não tem condição, porque não tem o que falar contigo. Nossa, aí é complicado para ele. Aí você tem vontade para fazer o que você quiser. Aí me mata uma curiosidade, Ailton. Nesse caso, como cavaleiro, como pessoa comum, como uma pessoa cidadão comum, o que você me aconselha a fazer fora do âmbito jurídico? Porque a nossa questão não é jurídica, é política. E eu não sou político. Eu não sei o que te aconselhar, desculpa. Não estou preparado para a pergunta. Não está preparado para a pergunta. Tá bom, então. Então, a minha saída, então, é só procurar os direitos? Fazer o que você achar que deve ser feito. Por isso que eu estou te pedindo um conselho, porque você, como uma pessoa jurídica, e eu sei que você tem muita visão nisso aí, você seria a pessoa perfeita para isso. Eu não tenho como te ajudar. Meu cliente é o Zé Aníbal, e o que eu aconselhei ele fazer o que ele acha que deve ser feito. E o que ele acha que deve ser feito, ele não tem o que falar com você. Eu não posso te ajudar. Tá bom, tá bom. Então, dá um abraço, obrigado. Pois é. Procure seus direitos. Procure seus direitos. Pra você que tá vendo esse vídeo, você pode julgar. Você procurou. Você pode fazer o que você quiser. Você só não pode fazer uma coisa: dizer que eu estou mentindo. Porque a EMAI
voltou a ser palco de sacanagem e safadeza. Eu fui mandado embora porque denunciei Matheus Aquiles Gomes, e na época também estava Ivan Renato de Lima, que hoje os dois estão lá felizes e no paraíso. Ivan Renato Lima, prefeito regional de Pirituba, ganhando R$19.700 por mês. Matheus Aquiles Gomes, quando eu fui mandado embora, ele saiu para trabalhar com o vereador Aurélio Nomura. Na sequência, ele voltou a trabalhar com o Zé Aníbal lá em Brasília. E hoje ele está com o vereador Gilberto Nascimento, ganhando R$17.000. E eu só querendo o que é meu de direito. Mas pasmem, se você ainda acha que eu estou errado, a canalice voltou a acontecer. Hoje, colocaram, literalmente, hoje não, ano passado, colocaram Bianca Martins Lepiquet, irmão de Fábio Lepiquet, ex-secretário adjunto de Bruno Covas, vice-prefeito. Salário dela de R$14.176. Uma pilantra, uma safada, uma sem vergonha, todos canalhas. E eu só querendo fazer um acordo, querendo que o José Aníbal cumpra o acordo. Procure seus direitos, procure. Não tenho advogado. Quem me defende, defende porque quer. Eu não gasto um centavo com ninguém. Mas eu vou deixar aqui um recado para todos os funcionários da EMAI. Principalmente agora a Bianca Martins Lepiquet, que eu vou fazer vídeos mais de você, chamando você de sem vergonha, pilantra, mais do que eu já falei. Ao mesmo tempo, vou fazer vídeos do governador, safado, sem vergonha. E com certeza vou fazer vídeos, mas antes eu quero que José Aníbal veja esse vídeo. José Aníbal, você é homem? Você é homem? Pois eu vou resgatar a sua hombridade, ou então eu vou demonstrar a sua canalice, a sua safadeza. O único poder que você tem, José Aníbal, tá, é o do dinheiro, mas o da palavra você não tem nenhum. Vamos conversar? Eu estou solicitando uma reunião com você. Te prepara, porque eu vou falar com a Késia, eu vou ligar aí dia sim, dia não. Eu vou ligar para todo mundo. Pode acionar a polícia, pode acionar o processo, pode acionar o que você quiser. Eu só vou parar a hora que nós conversarmos de homem para homem. José Aníbal Pérez Pontes, denunciado pela Lava Jato. Petição número 6844. Vantagens indevidas não contabilizadas no âmbito de campanha eleitoral de 2010. Eu só quero o que é meu, José Aníbal. Eu só quero o que é meu. Eu só quero o que é meu. E a todo cidadão da EMAI, tenha apenas uma certeza: ninguém está preocupado com o trabalhador. Esses caras não merecem nosso respeito. Eu poderia dizer assunto encerrado, mas não. Isso aqui é uma declaração de guerra a José Aníbal. Durma com esse barulho, porque vai ter mais. Thank you.